a galera. Estamos aí, eu e o Emerson. Estamos esperando o Jean. A gente está explorando aqui a região das cavernas. Vai estar passando algumas fotos aí. Como o Emerson não veio da primeira vez, eu levei ele lá na caverna da Sussuarana. E agora nós estamos esperando o Jean. O Jean foi resolver, teve um compromisso, mas já está para chegar. E a gente agora está explorando a região aqui, porque são muitas e muitas e muitas cavernas. Estamos procurando uma que nós achamos com o Jean, mas na última vez. Pra avaliar as situações. Olha essa daí, olha pra aí, Emerson, que eu vou olhar pra cá. É aqui, Emerson. É aqui, Emerson. Isso aqui foi aqui o Jean desceu naquele dia. Só nessa partezinha aqui. Só nesse pedacinho aqui. Eu boto fé que tem tudo ligação. Eu boto fé que tudo tem ligação uma com a outra. Você é mais fina? É. Rodó, é. Bom, galera, essa é mais uma. Só perto uma da outra aqui já são quatro. Contando com a que nós entramos, né, Emerson? Aqui, ó. Aqui, ó. Não sei. Capaz. Pode ir, pô. Pra não ficar travada, né? Ficou travada. Nossa, e quando chegar essa profundidade da cama, eu acho que não pega. Bora. Caramba, gente. Gente, é a primeira vez que a gente vem para essas bandas aqui. E aí andamos muito e acabamos perdendo a caminho de volta. Perdendo o caminho de volta. Galera, conseguimos encontrar o caminho de volta aqui. É, nós tava meio perdido, mas graças a Deus nós encontramos algo parecido. E nessa mata, nessa serra aqui, tem sussuarana, tem outros animais
silvestres. E aí a gente tá voltando ali, porque provavelmente o Jean daqui a pouco chega. A gente fazer a descida. Ah? Sua arma? Pensou, mas só. Ah? É. Foi. Uhum. É. Ah, não lembro mais não.